Sejam todos bem-vindos a vocês que nos acompanham aqui na Angola Imagem TV. Nomeação de irmão do presidente de Angola para a Casa Militar levanta questões. Centro de controle de satélite determinante para o desenvolvimento do país, diz o presidente da República, João Lourenço. O presidente angolano João Lourenço nomeou seu irmão cerqueiro João Lourenço para o cargo de chefe adjunto de Casa Militar à Presidência da República. Será mais um caso de nepotismo? Rigorosamente não se pode falar de nepotismo no caso de nomeação de General Cerqueira João Lourenço, afirma a declaração de África, o analista angolano Elídio Manuel, uma vez que o irmão do presidente da República fez sua carreira militar e é uma das figuras que sempre esteve ligado aos meios de contrastes. Lembra Manuel que, no entanto, não descartou por a validade do questionário e a sua ter detido a missões de qualificação para o cargo. Para também o jornalista Elídio Manuel, a nomeação de irmão poder ser indicativo de falta de confiança de João Lourenço na chefia da sua segurança pessoal. E passa a ideia que o próprio presidente da República quer alguém perto, portanto, no seu círculo familiar, sentido o maior garantia da sua segurança. As exonerações das casas militares do presidente da República ocorreram na sequência de acontecimentos do Brasil, ao início deste mês, enquanto um general angolano que integrava a delegacia estava em Brasília para a tomada de posse do presidente Lula da Silva. Protagonizou uma cena pugilante com ativista conhecido como JP Privado. Esta fazia parte de um grupo jovem angolano que queria manifestar contra João Lourenço em frente do hotel onde hospedava a delegação. Na altura, convocou a sua possibilidade de legitimidade de defesa da ativista, já que a agressão física partiu legalmente a pertinente Força Armada Angolana. Para ativista Fernando Soakele, o coordenador do projeto Agir, o fundador do movimento Jovem Pelas Autarquias, o presidente angolano devia explicar aos cidadãos causa destas outras exonerações, uma vez que a lema desta governação é trabalhar mais, comunicar melhor. Será fundamental que o presidente da República, ao proceder à exoneração na forma excessiva no executivo, mesmo na forma retreta ao órgão de segurança, pudesse então emitir uma nota explicativa dirigida aos angolanos, a constituir a razão de ser soberania deste país. Sobre as razões dessa exoneração, disse ativista, acrescentando ser fundamental que os angolanos tomem a nota qual é daquilo que passou na exoneração de um determinado origem. O presidente da República, João Lourenço, considerou centro de controle de emissão de satélite inaugurada sexta-feira, o projeto determinado para desenvolvimento futuro de Angola. Tendo em conta o potencial de infraestrutura, consideramos que o projeto é de extrema importância, afirmou o chefe de Estado João Lourenço, tendo sublinhado o facto de centro poderá operar e simultânea em 3 satélites. Localizado na zona de fundo da província de Luanda, o centro opera atualmente a um satélite Angosat-2 fabricado da Rússia. Ao falar da empresa, após de ter procurado diferentes aéreos de centro do presidente João Lourenço, referiu que os outros 2 satélites vão ter que ser adquiridos ao longo do tempo. É uma questão de programação, senão a capacidade hoje haverá amanhã. Observou que o título do Poder Executivo sublinhando a necessidade de ser completar o projeto. Segundo o estadista,
O que vale a intenção de completar o projeto é assumir compromisso com completá-lo, não importa quanto tempo levará. Enquanto os angolanos param o país de correntes inaugurações de centro de controle e a emissão de satélite, João Lourenço deslocou melhoria de telecomunicações na área como comunicação social, tendo empatrizado o serviço à voz e à imagem. No quadro do projeto de chefe de Estado, destacou também o benefício dos projetos para a agricultura, a educação e a ciência de uma forma em geral. Questionando se o país terá capacidade de financiar por suportar a construção de mais satélites, o presidente da República afirma que a capacidade financeira arranja-se, tudo em função da importância que nós damos ao projeto. Sublinhou que o governo angolano considera o projeto de extrema importância, portanto, os outros dois vão ter que ser adquiridos ao longo do tempo. É uma questão de programação. João Lourenço deixou claro que o país vai continuar a apostar em projetos de setor, tendo à vista assegurar melhor qualidade e possível de telecomunicações no país. O Centro de Controle e Emissão Satélite foi inaugurado sexta-feira, dia 27 de janeiro de 2023, pelo presidente João Lourenço. A inauguração decorre a Estratégia Especial Nacional, acontece em 3 meses após o lançamento do Orbit com sucesso de Angosat 2, satélite angolano. O empreendimento foi construído numa superfície total de 6.617 metros quadrados e tem 47 compartimentos apartados com meios de telecomunico e tecnológico. O satélite Angosat 2 foi lançado no dia 2 de outubro de 2022 no cosmodrome Baikonur, Cazaquistão, e está em órbita na posição 23A. Essa foi a matéria que nós preparamos para vocês aqui na Angola Imagem TV. Vocês que nos acompanham, partilha e dá gosto. É assim que nós vamos continuar a trabalhar para você. É assim que nós dissemos tchaka.